Olha só a mamãe Rex ali, ó, tomando um banho embaixo da cachoeira. Vamos chegar junto com ela ali. Calma, relaxa, não quero atrapalhar. E aí, fêmea? Tudo bem? Que vamos voltar para cá. Que deselegante. Né? Totalmente. Né? Ih, levantou brava. Tô tomando banho ali. Vou dar uma ameaça. Relaxa, fica tranquila. Amizade. Eu lembro que ela tava brava comigo do último episódio, mas a gente tá de boa agora. Lembrando que caso você não tenha visto o último episódio, vai aparecer aí em cima para vocês no izinho, é só clicar, beleza? Pra saber o que que aconteceu. E bom, nosso filhote aqui tá tomando um banho, correndo pra lá e pra cá loucamente. Eu já tô ficando com fome, então daqui a pouquinho a gente vai ter que caçar. Deixa eu até utilizar aqui o meu nariz pra localizar alguma coisa, vamos ver. Será que pra cá tem algo? Pode ser que ali pra cima tenha algum Olodromeus ou Psitaco. Eu até posso dar uma olhadinha. A gente veio daqui, ó. Basicamente, daqui de cima. Mas eu não cheguei a explorar muito. Dá até pra ver se tem algo pra cá. Deixa eu ver. Bom, aqui não tem nada. Nosso filhotinho vai descer ali. Olha lá ele, ó. Descendo na calma. Isso aí, filhotinho. Explora. Pode explorar. Ele tá caçando uns bots. Vamos tomar uma aguinha aqui, deixar 100%. Aí, ó. Vamos encher o tanque. Isso aí. O que que a fêmea tá fazendo? A fêmea tá ali de guarda. Muito bom. Deixa eu virar pra cá, peraí. Aí, ó. E aí, fêmea? Beleza? Tranquila? Cadê o filhote? Não tô lembrado, não. Deixou o filhote sozinho? Onde que tá o filhote, velho? Desceu pra cá, eu acho. Deixa eu ver. Filhotinho, ó. Deve tá aqui no meio. Opa! O que foi isso? Eita, eita! Sucumbimos! Sucumbimos, sucumbimos! Sai pra lá, sucumbimos! Cara, quase pegou o filhote, velho. Vai pra lá, bicho. Vai pra lá. Ah, vou aproveitar e caçar ele. Ah, não, agora ele vai ver. Ah, volta aqui. Ah, não, volta aqui, quis pegar. Tá gritando socorro agora. Ah, que se aproveitar do filhote que tava sozinho. Ah, não. Ah, vou pegar. Falta pouco. Aí, ó. Errou! Consegui dar uma mordida. Ih, errei a mordida ainda. Ah, não. Vem aqui. Aí, ó. Peguei. Deu uma mordida. Acertei ele, ó. Aí, ó. Outra. Aê, consegui. Caraca, ele me acertou uma ainda por cima, ó. Mas, toma. Completamente derrotado já. Caiu duro, menino. Boa, pode vir, filhote. Aí, ó. Grito do Jurassic Park agora. Como sempre, na derrota, o dinossauro dá um grito. Vamos deitar aqui do lado. Olha, ele tá mordendo ali o sucumbimos. Calma, fêmea. Relaxa, tô bem. Tô sangrando, mas tô bem. É mentira! Caraca, velho. Ó a boca dele gritando. Olha a boca dele ali aberta, ó. Isso aí, ó, se alimente. Na verdade, eu acho que eu vou comer. Porque esse sangramento não é tão grande assim. É capaz da fêmea e do filhote comerem tudo. Não nem consegui nada. Vamos lá, vamos lá. Aí, ó, vamos encher o bucho. E já tá acabando, aliás. Mas, aí, ó, conseguimos. Caraca, velho. Virou um pedaço de carne gigante aqui. Deixa eu deitar um pouquinho mais, porque eu ainda tô com sangramento. Aí, pronto. Caraca, quase que pegaram o filhote, quase. Ainda bem que ele não se afastou muito. O sucumbimos estava ali na espreita. Provavelmente ele deve ter escutado a gente que tinha gritado antes. E ele foi ver o que que era. Se tinha algum filhote e aí deu de cara com o nosso, né? Mas, felizmente, a gente conseguiu capturá-lo antes de atacar o filhote. Muito bom. Parabéns aí, fêmea, que foi mais rápido que eu. Ficar aqui do lado agora? Que ela mudou a amizade ali, deve ter visto algo. Não. Dá uma amizade de volta aqui. É melhor não gritar, né? Porque a gente pode atrair outra coisa agora. É verdade. Uma hora depois. Estamos aqui ainda com a nossa família. Agora a carcaça já tá quase acabando, aliás. Ela tá podre, vocês podem ver. Começou a chover também. Mas por enquanto tá tranquilo. Eu só tô escutando algumas coisinhas pra lá. Não sei bem o que que é. Escutei uns grunhidos. Foi logo quando a gente chegou, na verdade. Eu até vou dar uma olhadinha. Vamos ver o que que é. Olha, ó. Vocês ouviram? É bem pra cá do meio do mato. Vou tomar uma água aqui. Eu acho que foi pra lá, na verdade.
Pera aí que eu tô vendo. Olha ali, ó. Caraca, eu acho que é um... Não sei direito. Parecia ser um trike, mas eu acho que é um diablo. Deixa eu ver. Ah, não, é trike mesmo. Olha ali, ó. Olha ali. Eu não vou atacar porque a gente já tá com o estômago cheio, né? Então... Eu tenho um ninho aqui, na verdade. Tem um ninho do lado, velho. A gente não viu isso. Olha lá, ó. Opa, opa, calma, calma. Calma, relaxa. Vou até mandar uma amizade aqui. Simbolizar que... Ih, chegou a fêmea loucaça. Vou mandar uma amizade. Ui, tem um ninho de trike aqui do lado, velho. Se bem que tinha um sushi ali em cima, né? Então provavelmente ele não quis atacar os trikes. Aí ele viu sozinho ali o filhote de T-Rex. Quis pegar ele, né? Por isso que ele não tava aqui embaixo. Ah, então tinha uma família trike aqui. Olha só. Olha só, coisa boa. Engraçado que o Sushu não quis arriscar com eles e arriscou com nós e perdeu, né? Coitado do menino. Mas agora a gente já tem comida, tá tranquilo. Não sei se vale a pena a gente caçar, na verdade, trike até é meio difícil combater ele. E ainda tem uma família tão bonitinho ali. Não dá vontade de atacar, vamos deixar. Vamos ficar só aqui mesmo. A gente se alimenta e depois dá uma banda. Como eu falei antes, a gente pode sair, né, explorar outros locais. Acho que não vale a pena ficar por aqui. Eu tô escutando também o Avaceratops loucaço pra cá. Acho que tá aqui pra cima. Escutei pra cá, ó. Escutei uns Orodromeus também. Olha lá os Trike gritando. Eu acho que provavelmente eles vão migrar até. Não vão querer ficar por aqui, né? Mas a gente vai sair daqui. Fiquem tranquilos. Relaxem aí, Trike. Nem a fêmea quis atacar, ó. O filhotinho tá comendo. Alimentado. Fica aqui do lado dele mesmo. Aí depois a gente sai. Muito bom. Ó, o nosso filhotinho indo ali tomar água, tranquilo. Lá tá vindo a família de trike. Todo mundo bem aqui, ó. Até parou de chover agora. Tá um belo dia. Podemos começar a migrar daqui a pouquinho. A carcaça provavelmente já tá acabando. Ela tá podre ali, nem dá gosto de comer mais. Olha, o trike tá olhando pra gente. Quem tá olhando pro meu filhote aí, ô? Quer brigar? Tu mandou um grito ainda bolado. Calma, não queremos treta. O filhotinho ameaçando. Vou ameaçar aqui também. Vai pra lá, tá ameaçando nós, a gente ameaça de volta. Até a fêmea ameaçou. Vamos pra lá. O cara ficou olhando pra gente e ameaçou. Que isso? A gente tá aqui de boa na paz. Estamos com a nossa comida ainda. Tranquilão. Vai ter indo embora agora. Isso. Vamos pra lá. O outro filhote quase se matou aqui. Lá faleceu. Isso aí. Vamos pra lá, seus trikes. Correu o menino. Vamos lá comer um pouquinho mais. Ué. Não tô conseguindo. É que meu Rex não aguenta carne podre, né? Então, por isso. Não consigo comer. Tá todo mundo comendo. Eu não tô com a barriga tão cheia assim. Será que eu tô? Certamente que sim. Vamos embora agora. A carcaça ali já terminou. Vamos passar do lado dos trike aqui só pra trollar mesmo, só pra zoar. Ué, cadê eles? Ah, estão lá, ó, tomando água. Passar do ladinho aqui, ó. E aí, beleza? Ó, a fêmea tá indo pra lá, ó. Não tá nem aí, eu não quero nem saber. Será que ela acha que a gente vai atacar os trike? É pra cá, ô fêmea. É pra cá, não é pra atacar os trike aqui, ó. Aqui, ó. Vou mandar um grito, ó. Só pra alertar. Ih, o filhotinho... Ih, o filhotinho tá loucaço, velho. O filhotinho tá loucaço. Ô, filhotinho correndo pra lá, tá loucaço, velho. Volta pra cá, filhote. Tá loucaço? Não. Vou intervir no meio aqui, ó. Calma. Isso, me dá amizade. Isso, pra lá. Caraca, quase que eles atacaram os trike, velho. Tá louco. Tudo bem que Rex dá conta, né? Mas, tipo assim, é um trike mesmo assim. Ele pode acabar, sei lá, o filhote sendo atingido. Ou até um de nós acabar falecendo. Quase que a fêmea quebra a perna ali, eu vi isso. Vamos pra cá, ó. Pra cá, ó. Ih, o outro trike lá tá ameaçando. Vem pra cá. Isso, atravessa, boa. Isso, boa, me segue, vem. Vamos deixar eles. Boa, pra cá. Eita, nossa, olha o tamanho disso aqui, velho. Gigantesco. Acho que se a gente seguir reto aqui, a gente consegue chegar em algum local interessante. Vamos lá.
Vou deixar os strikes pra trás. Mas bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário, se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. E também não esqueça de principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom. A gente vai ficando aqui, então, com essa família. Valeu. Até mais e tchau. Até o trike lá tá dando tchau, ó, viu? Ele deu um gritaço agora. Vou dar um grito aqui. Gritar. Alertar todo mundo no mapa, né, também, né? O track não para de gritar, velho. Será que chegou alguma coisa ameaçando ele? Pode ser também. Mas agora a gente já tá indo embora. Valeu, falou.